Tudo bem? Hoje eu escolhi conversar um pouquinho com vocês a respeito de chá de bebê e das minhas escolhas e o que que eu optei por fazer e como que foram os preparativos do meu chá de bebê. Chega um momento que a gente gasta tanto com a chegada de um bebê, a gente coloca na balança se vale ou se não vale a pena fazer um chá de bebê, financeiramente falando. Então, a primeira coisa que eu quero que você pare para pensar, se você tiver colocando na balança fazer ou não fazer o meu chá de bebê, é qual é o seu foco principal? Porque aqui em casa, o foco principal, nem na gravidez do Felipe, nem na gravidez do Gabriel, foi com o compensar. Compensa fazer o chá de bebê? E por que nunca foi o foco principal? Porque o meu chá de panelas, quando eu casei, eu fiz com esse intuito. Ah, compensa fazer um chá de panelas porque a gente ganha as coisas para casa e tal. E aí eu cheguei à conclusão que não, não compensa. Financeiramente falando, se você fizer algo que você vai chamar homens e mulheres, que sempre foi o meu caso também, não é por compensação. A gente acaba fazendo pela festa, pela reunião, por estar com os amigos, por estar com a família, por estar com pessoas queridas e que a gente está comemorando alguma coisa. E não necessariamente pelo que vai arrecadar no chá. Mas também é uma fase que a gente está gastando muito. E aí, quando a gente fala em gastar muito, qualquer coisa que a gente consiga economizar ajuda nessa época, porque estamos montando o quarto de bebê. Eu não sei você, mas a minha médica é particular, o meu parto é particular, e aí teve assim a facilidade de eu ficar com o enxoval do Felipe para o Gabriel. Mas tem gente que está montando o enxoval pela primeira vez. Se você não tem nenhum filho, ou se você já teve um, mas está tendo do sexo oposto, acaba que é quase 100% das compras, tudo novamente. Eu já tinha o quarto já, então isso também facilitou. Mas tem gente que está montando o quarto. Então é muito gasto. É uma época de gastos muito pesados. Aonde a gente conseguir economizar, ajuda. Então por isso eu vim aqui hoje trazer a minha experiência de chá do Felipe, com o que eu mudei para a vez do Gabriel. E aí tentar deixar para você aí alguma dica de que você consegue, no meio de toda essa montanha de gastos, dar uma economizada e mesmo assim não deixar de fazer o seu chá de bebê, e mesmo assim não deixar de reunir as pessoas especiais na sua vida, anunciar a chegada do seu bebê, receber os presentinhos e etc, etc, etc. Os meus chás não costumam ser só para mulheres. E por que não são? Porque quando eu sou convidada para uma festa para eu ir sozinha, sem o meu marido, eu já perco a vontade em 50% de ir. Normalmente eu vou por consideração à pessoa que está me convidando, mas não porque eu falo, nossa, que legal, eu tenho um chá de bebê, ou um chá de cozinha, ou um chá de qualquer que seja a razão do chá. Sem o meu marido, para mim já dá aquela quebrada. Mas isso é meu, isso sou eu. Tá? Então, como eu não sou fã de ir em festa sem o meu marido, eu também não dou festa para as pessoas virem sem o marido, dá para entender? Por isso, tem um pesar, porque quando a gente convida só mulheres, normalmente a gente não coloca bebida alcoólica. Mas quando a gente convida homens, dificilmente a gente não coloca bebida alcoólica. A bebida alcoólica, se você já deu festa, você sabe que é o gasto mais pesado de uma festa, acaba sendo a bebida alcoólica. Quando você convida o homem, tem que ter uma compensação. Eu, Milena, sou cara de pau, assim, assumida, pá. O que que eu faço? No convite, eu já coloquei para as pessoas que eu queria um pacote de fralda e um lenço umedecido por pessoa. E aí fica a critério. Se a pessoa achar que deve trazer, ela traz. Se ela achar que não deve trazer, ela não traz. Mas se você não colocar, você já tá colocando que você não vai ganhar. Porque se você não põe, ninguém vai trazer. Agora, se você põe, umas pessoas vão trazer, outras pessoas ainda assim não vão trazer, entendeu? Então, coloque. Por via das dúvidas, coloque. Deixe lá. Quem trouxer, muito obrigada, que é o que eu faço.
A decoração do Felipe, ela foi baseada assim, quase que 100% em papel. Tudo foi impresso, a gente recortava e montava. Então eram uns sapatinhos onde a gente colocava os docinhos dentro. Eram coisinhas todas montadas em papel. Então teve muita coisa assim que eu consegui economizar porque era papel. E aí a gente imprimiu, usou e depois jogou fora. Dessa vez eu fiz diferente. Eu gastei sim um pouco mais, porém eu gastei com coisas que vão continuar comigo, decorando ou a minha casa ou uma próxima festa. Eu fiz coisas com objetos que provavelmente eu vou usar de novo em outros locais. Então, começando, eu optei por flores dessa vez, até porque tá usando bastante. Então, eu comprei dois vasos grandes de vidro e eu comprei essas flores. Por que eu escolhi essa? Porque essa flor é uma flor barata, eu paguei barato nela. Eu achei que o visual era muito bonito e ela enche muito fácil, porque um galinho, ó, um galinho já é um raminho, tá vendo? Já é um buquezinho. Então eu juntei vários buquezinhos, ficou um senhor vaso, que na minha opinião ficou muito bonito. E aí eu fiz dois desses, coloquei um de cada lado na mesa e eu fiz um post com todas as fotos e eu vou deixar o link aqui embaixo para que você possa ver os detalhes de como ficou as fotos com tudo no lugar. O charme que deu, a beleza que ficou, mas isso daqui foi um arranjo barato. Se eu não me engano, nesse vaso eu paguei R$ 37. Foi um negócio assim, porque embora ele seja bem grande, ele é bem frágil, tá vendo? Ele é bem levinho. E aí as flores também, eu comprei tudo no Brás, aqui em São Paulo. Se eu não me engano, o nome da rua é Valtier. Lá tem lojas de vários itens de decoração, de coisas de floricultura. Então, eu comprei tudo lá: os vasos, as flores, os vasinhos das mesas, as flores das mesas. Esses vasinhos aqui, ó, foi R$ 4,50 cada um. Ou seja, bem barato também, se você levar em consideração que qualquer enfeitinho que a gente comprasse para colocar na mesa, eu ia gastar, sei lá, por aí e depois ia pro lixo. E isso não, isso aqui, ó, eu guardo, se eu quiser, eu uso na minha casa, se eu quiser, eu uso na festinha de um ano, eu faço outras festas minha, do meu marido, dos meus filhos e vou reaproveitar. A flor eu posso usar na minha casa, então eu comprei várias flores dessa também, coloquei cada uma num vasinho. Foram 10 vasinhos e 10 raminhos de flor, que também esse aqui acho que custou uns R$ 2 e pouquinho. E aí então eu tive um arranjinho de nem R$ 10 por mês que ficou charmoso. Eu comprei essas duas coroas de louça que tá se usando muito, que tudo quanto é foto de decoração no Instagram eu via e tava as bendita coroa lá. E se você entrar em sites de empresas que fazem decoração, você vai pagar caro. Eu comprei no Mercado Livre, gente. Eu paguei super barato. Se eu não me engano, deu 20 e poucos reais as duas. R$ 24 por aí as duas. E aí eu também coloquei uma de cada lado, como vocês vão poder ver nas fotos. Em cima de um aparadorzinho de bolo, que também tá nas fotos. Que eu também paguei muito barato comprando pelo Mercado Livre. Se você comprar direto dessas empresas que postam foto da mesa decorada na internet, sai mais caro. O que você gostar de lá, eu te aconselho jogar no Google, jogar no Mercado Livre, que sempre sai mais em conta. Sempre. Tudo que eu olhei que eu queria e joguei no Mercado Livre, quando eu comparava os preços, estava muito mais barato. Vale a pena. As lembrancinhas. Para não encarecer, o que que eu fiz? Água. Água, que é coisa mais barata que água. E aí eu mandei fazer esses adesivos. Chá de bebê do Gabriel, 14/2/2016. Obrigado pela presença. Então, isso daqui foi a lembrancinha. Eu não fiz lembrancinha cara, eu não investi muito em lembrancinha. Dei uma aguinha para cada um e pronto, foi isso. Na mesa,
para dar volume, né? Para encher, para decorar, para ficar visualmente vistoso, eu coloquei uns quadros com fotos que eu, meu marido e meu filho tiramos agora no final do ano na praia. Foram fotos tiradas tanto pela minha sogra quanto pela minha mãe, as duas avós lá enlouquecidas fotografando e a gente posando para foto, e foram fotos que ficaram muito bonitas. Então eu peguei essas fotos, eu imprimi, coloquei nos quadrinhos, que são os próprios quadrinhos que serão utilizados na decoração do quarto do meu filho, só serão substituídos. Aqui irão os benditos dinossauros. Se você me acompanha, você sabe da história do dinossauro. Então, aqui irão os dinossauros. Mas enquanto isso, eles cederam lugar para as nossas fotos, e foram essas fotos que foram para a mesa do bolo. E eu amei, ficou muito bonito. No, na composição geral, ficou bem bacana. O bolo foi de fralda, foi a minha cunhada, junto com uma amiga dela, que fizeram para mim. A minha cunhada também está grávida. Então, o que que aconteceu? Eu usei o bolo de fraldas e aí eu devolvi para ela. Ela só trocou a decoração, porque como o meu era azul e o dela é rosa, ela tirou toda a decoração azul que eu tinha colocado, removeu as fitas azuis que ela tinha colocado para mim, e aí ela enfeitou com a decoração do chá dela. Então o bolo ainda foi reaproveitado, reutilizado, que valeu também muito a pena. O bolo de fraldas é um clássico de chá de fraldas, então ficou ótimo. E é um investimento, se você levar em consideração, pequeno pro propósito, né, da decoração lá, porque fica muito bonito. E aí, pra, assim, dar volume também, eu coloquei os docinhos. Eu usei marshmallows azul e branco, brigadeiro tradicional e brigadeiro de leite ninho. Eu coloquei na mesa também, e era isso. A mesa do chá de bebê do meu filho, ela foi totalmente feita com coisas que serão usadas ou no quarto dele, ou na minha casa, ou em próximas festas. Ou seja, todo o investimento não foi para o lixo, não foi perdido, não foi colocado num saco e guardado num depósito, como normalmente eu faço. Dessa vez foram coisas que eu reaproveitasse. E em termos de alimentação, qual foi a minha escolha para economizar? Eu contratei uma empresa que, na verdade, ela fornece salgados para lanchonetes e cafés pelo Brasil afora. Então, é uma empresa que tem um preço muito bom e uma qualidade muito maravilhosa. Eu só recebi elogios das tortas que eu ofereci no meu chá de bebê. Torta de frango com requeijão, palmito, camarão com requeijão e quiche de queijo. Gente, eu não sei dizer para vocês qual estava mais gostosa, qual fez mais sucesso. As pessoas elogiaram demais e eu não gastei muito. O que, se você colocar na balança, vale muito a pena, porque as pessoas saíram realmente elogiando muito. E pelo que eu paguei, assim, se você faz o custo-benefício, vale muito a pena você conhecer a Jacomo Alimentos, que eu também vou deixar o link aqui para você. Eu contratei as tortas, mas eles fazem tortas, quiches, esfirras, pães de queijo, salgadinhos fritos, uma infinidade de coisas, e sempre muito bem recheados e sempre muito gostosos. Para vocês terem ideia, a torta que eu pedi era de 1 quilo e, assim, puro recheio. Não tinha uma pessoa que não falava: "Nossa, como isso é bom". Eu aconselho você também levar em consideração, quando você estiver escolhendo o cardápio da sua festa, o custo-benefício da Jacomo Alimentos, porque pra mim fechou, sabe? Foi o que fez você falar assim: "Ah, seu chá de bebê financeiramente valeu a pena?" Valeu. A torta vem praticamente pronta. A única coisa que a gente fez foi tirar do freezer logo cedo, deixar ela descansando lá na geladeira sem ser congelada, e na hora do chá, forno, poucos minutinhos, ela já estava com recheio delicioso e já estava perfeita. E as pessoas, sabe? Quando você come fazendo barulho porque tá delicioso, foi isso.
Eu vou fazer um vídeo mostrando tudo que eu ganhei para vocês. Só que eu não vou deixar nesse vídeo para ele não ficar muito extenso. Por hoje, eu queria só deixar claro as coisas que eu usei para fazer, as economias que eu fiz, da onde elas saíram. E por hoje é isso. Eu espero que você tenha gostado e eu volto em breve com outros vídeos. Muitos beijos. Tchau.